Relaciono eleisaun presidensial nebe se acontece e tine rio rua rua nulu resin rua, o número moras COVID-19 nebe sa macas e Timor-Leste. Vice sefe bancada senerte, deputado patrocínio Fernandes afirma, leila fodalan atua dia tempo ba eleisaun, mas que COVID-19 nebe existe e Timor-Leste, mas be tem que realiza duni eleisaun refere, hanesan mos nação siraselu nebe realiza eleisaun ia âmbito COVID-19. América itu foi yang kompanya da Cuba, eleição be ori troca Biden ba troca Trump. Né, número sai na bamba casa, é mamate milhões valete, né be eleições lá na Fatin, tamba é uma tene kata buti de poder, né? E a nação democrática sira poder, né? Tem que mais si povo. Para depois é mané be simo competências do povo, né? Bele iha nini peso, bele iha kbit, iha competência, atu bele zero na santa mané, mas não é kata ladun iha razão, atu dehan tamba COVID, depois ita la iha eleição, tamba leila fodalan, se la iha eleição, então não é kata né, órgão ser né, vazio, né? Além de né, presidente Comissão A, Joaquim dos Santos sublinha, mas que pandemia nesse continua to o rio rua rua nulo resin rua, mas be governo mal precisa prepara mecanismo ba eleição, lá os atua dia tempo ba eleição. Tu irá onde nem be hanoi nem né, lá os situação na be causa principal ba ita atu realiza be eleição ba presidente. Né, lá os causa grave e a causa principal. Tamba situação né, é dinâmico. Regras de comportamento social humano na B e tinha Ministério da Saúde ou Segurança Sira estabelece tuir competências políticas do governo ninha baseia ba OMS ninha be orientação. Ao ano né, ita cumpre regra de nene processo de eleição bele lao, né, em termos técnico. Portanto, se a visão técnico bele hanes né, liga para ser na competência, mas é politicamente, ao ano né, processo né, bele realiza tamba lá é impedimento substancial com a nossa eleição para presidente de 2022. Se tina nida. Tuir Constituição RTL, artigo rito nulo resinem, quando a eleição presidencial ia a linha 1 hatete, ato sai presidente república, se ele tuir sufrágio universal, livre, direito, secreto no ida-ida. No ia a linha 2 mo sublina, eleição presidente república nian, banate tuir sistema manan ho voto baracleu, ho si voto hot-hoto nebe válido, la sura voto nebe la válido. Fátima Pereira, Eliugaio, Ziemen.